Se você entrou nesse vídeo e quer saber sobre o curso inglês com a gringa, eu vou te falar se o inglês com a gringa funciona, se o curso inglês com a gringa é bom, se vai valer a pena para você ou não. Então fica comigo até o final do vídeo que eu tenho informações muito importantes para te passar. Eu já estou te deixando o site oficial do curso inglês com a gringa na descrição, mas deixa eu te falar mais. Bom, não sei se tu já passou por isso. Eu passei, né, muito isso com as minhas filhas, no sentido assim de colocar numa escola, tá? E o custo. Pessoal, o custo de uma escola de inglês é alto, tá? Presencial é muito alto, porque além de tudo material, toda a condução, que geralmente não é perto, é roupa, né? Que tu vai ter que ter ali para elas se deslocarem. É muito caro a mensalidade também. E o pior de tudo, que tu fica às vezes 6 meses, 1 ano, não aprende. Não, é no sentido da conversação, tu não sai conversando em inglês. Tá entendendo o que eu tô falando? Se tu já passou por isso, tu sabe o que eu tô falando. Então, o curso inglês com a gringa funciona por quê? A gringa, né, que é a professora, que ela mora hoje no Brasil, ela viu a dificuldade que os brasileiros tinham, né? Pagavam, pagavam, pagavam. E não conseguiu conversar, porque conversar em inglês é diferente, né? Na hora do conversar ali, se você vai fazer um intercâmbio, vai fazer uma viagem, é diferente o tete a tete. Então, o curso inglês com a gringa foi desenvolvido que ela vendo a dificuldade que as pessoas tinham de aprender e de, no final das contas, aprender e não conseguiu conversar, como, né? Muita coisa que você não precisa aprender nas aulas presenciais, você aprende. Então, aqui no inglês com a gringa, tu vai ter tudo que tu precisa para de uma vez por todas aprender inglês e mais do que isso, conversar inglês de uma maneira mais leve e muito mais rápida, tá? Tu vai ter o curso sempre contigo, atualizado. Qualquer dúvida que tu tiver vai estar ali e o melhor de tudo, tu vai pagar uma vez por isso. Já pensou ficar aí uns 4 anos? Tu entrar agora e a gente sabe que o inglês cada vez está mais promissor. Entra agora, ficar 4 anos estudando e tu não consegue nem conversar direito. Talvez saia conversando, mas não a conversação de verdade, que a gente sabe que é diferente. Então, por isso que é o diferencial deste curso aqui. Aqui no site, tu vai conhecer mais sobre a professora, tá? Saber ali da história dela, saber como ela aplica ali os ensinamentos. Eu faço questão que você entre. Mas, de novo, aquele lembrete. Tome cuidado, tem que ser o site, tá, do inglês, com a gringa oficial para, como diz aquele ditado, não comprar gato por lebre, né? Essa professora, então, ela entrou, ela mergulhou nesse mundo realmente de saber qual eram as dificuldades das pessoas, por que que ficavam tanto tempo aí nas salas presenciais e não aprendiam, para ela fazer o curso mais enxuto, mais prático e que realmente, de uma vez por todas, você aprenda inglês. E o melhor de tudo, gastando bem menos, porque dói no bolso, né? Essa aula presencial dói no bolso. Então, eu tô te deixando o site aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Até a próxima!